Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Uzi, sejam bem-vindos ao 14º episódio da série Rua de Stone, pessoal. Estamos aqui na nossa base e, bom, hoje eu vou estar fazendo aqui, no caso, farms de cana-de-açúcar, beleza? E, bom, vou estar fazendo essas farms aqui lá em cima, onde tem aquele espaço vago. Vou fazer com que um sisteminha, como que, tipo, todas as farms de açúcar que tiverem em cima, drop os itens pelo um tubo que tem aqui embaixo e eles vão cair ali embaixo no estoque de baús, né? Como a gente não fez estoque ainda, eu vou estar fazendo só as farms por hoje, beleza? Então vamos lá. Vocês estão notando que eu tô um tempinho sem postar Minecraft? Porque eu meio que tô saturado já de jogar Minecraft. Eu não cansei. Eu cansei. Tipo assim, eu quero dar uma pausa, porque se eu ficar forçando muito, uma hora eu vou tomar raiva e eu vou parar de jogar. Então, tô dando uma pausinha aí pra mim não estourar de vez e jogar o jogo pro lado, né? Então, tipo, eu joguei tanto, tanto, tanto que já tô até meio que desmotivado. Vamos esperar um pouquinho aí. Um vídeo por semana acho que já é o suficiente até eu me restabelecer novamente, né? E também estou fazendo outras coisas no momento, então acaba sobrando pouco tempo e eu não fico com ânimo para poder gravar, né? Mas vamos lá, esqueci até o lado que eu ia fazer isso aqui, calma aí. Qual que é a frente? Cadê? A frente é ali. Beleza, o lado é para cá então. Aqui. Bom, eu vou estar fazendo aqui no caso a farm de açúcar e os itens vão cair aqui embaixo por esse tubo até lá embaixo na sala dos baús que eu abri o espaço, né? Então tá, eu vou colocar aqui os vidros, no caso os blocos de gelo para poder fazer a correnteza da cana de açúcar, né? Calma aí. Tá, aqui vai ser a parte da frente, beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pode ser até grande até, que vai dar pra fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? 11, 12, acho que pode ser 14 que vai dar certo. 13... Não, vai dar certo porque a correnteza de água não vai tão longe assim. Vixe, calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O que eu Vixe, posso estar tá calma fazendo aí. aqui então? Posso fazer dois tubos então, né? Duas farms. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mas aí vai ficar 3 de espaço aqui. Não dá certo, cara. Tá só tudo ímpar isso aqui. Não vai funcionar. Fazer o seguinte. Aqui vai ser o tubo principal. Não. Brincar vai ter que ser esse aqui, né? Acho que é. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Calma aí. Nossa, será que eu vou ter que colocar desse lado aqui? Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Preciso de tipo uns 10, 8. Já sei, vou fazer desse lado aqui. Aí sobra mais espaço. Beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí eu posso fazer outra elevação que vai subir aqui pra cima, beleza? Mas então tá. Vou pular aqui dois espaços para ir chegar no meio. Um, dois, aqui. Vou subir aqui um bloco. Pode vir até 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pode ser 10. Beleza. 10 não, não vai dar 10 porque a água. Ah, caramba. Vixe, abriu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ixi, vai ter que ser pequenininho mesmo, então tem que fazer outra elevação, aí vai dar mais trabalho ainda, não vai funcionar direito. Tá, vamos fazer assim mesmo, vai, 8. Posto dali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza, pode ser assim mesmo, vai. Então tá bom. Aqui é o meio, pulo 2. Eu acho que se ficar do lado vai interferir sim, viu? Pula 2, pulo o terceiro e aqui vai ser o outro lado. Pula 2 e aqui vai ser o meio. Beleza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então tá. Aqui vai ser. Onde vai ter as canas, né? E aqui vai ter onde vai ter os pistões. Aí pula um bloco, pistões e cana. Correto. Vamos fazer aqui também a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale lembrar que também ela vai ter vários andares essa farm, beleza? Então tá. Vou ter que fazer um bloco para poder fazer suporte aqui. Agora é
complicou de vez que eu não tenho slab. E vou ter que pegar slab lá embaixo. É, vai ter que pegar slab mesmo lá embaixo, calma aí. Deixa eu arrancar esse bloco aqui, depois eu reponho de volta. Opa, opa, nossa, quase que eu caio. Então tá, eu peguei aqui já as slabs, então a areia vai ficar aqui, aqui em cima. Beleza, aqui, aqui, aqui. Calma aí, pá. Assim. Pra quem não sabe, esse quadrado aqui dentro, vocês estão vendo que tá tudo vazio, né? Eu ia fazer um segundo andar aqui, mas eu pensei, como não tem nenhuma janela aqui, até espaço ali daquela janelinha ali, mais ou menos, dessa janela aqui, eu posso estar fazendo, tipo, um andar totalmente só de farms meio que compactadas, né, não exatamente compactadas, porque o tamanho delas aqui pra encaixar vai ser um pouco diferente, mas eu posso estar juntando aqui, fazer um andar só pra farms, que era o meu plano fazer isso, mas nos próximos andares, mas eu posso estar fazendo nesse andar aqui que não tem problema nenhum, né, já que basicamente toda a sala dos baús vão ficar totalmente lá embaixo. Então... eu ia colocar funil, mas funil larga o servidor, então vou ter que colocar essa paradinha de gelo aqui. Por isso que vai estar dando esse trabalhinho, né? Mas enfim, eu poderia colocar também trilho. Só que até o carrinho ficar indo e voltando, esse negócio não dá. Deixa, o barulhinho fica chato demais, deixa quieto então. Vamos fazer com água mesmo. Se tiver algum probleminha, a gente troca, substitui e coloca trilho, né? Mas acho que não vai ter não. Tem que tomar cuidado com esses slabs aqui, porque eu tô com medo da cana de açúcar cair aqui pra fora, viu? Então tá bom. Aqui a gente faltou aqui. E... beleza. Vamos colocar aqui então as areias. Correto. O próximo passo a gente vai pegar aqui. Não vou colocar água agora porque senão vai vazar tudo. Deixa eu ver isso aqui. Vamos colocar os pistões então. Vamos lá. Aqui, deixa eu pegar um bloco qualquer só pra fazer a base aqui. Puxar pra cá, beleza. Não, aqui não é no chão, é mais pra cima, assim. Beleza. Aqui fica comigo, aqui fica comigo. Isso aqui vai ter que ficar aqui embaixo de qualquer jeito, né? Vou ter que colocar uma borda aqui. Não vai dar nada. E assim, pá. Nossa, não... deixa quieto, vamos lá. Vamos colocar isso aqui primeiro, depois a gente resolve a questão da iluminação. O bom é que como a água aqui no meio vai estar correndo, a gente não precisa colocar uma piscina de água aqui, do, aqui embaixo. Já vai ter a fonte de água no meio, né? Isso vai ajudar. Então vamos fazer isso aqui. Eu quero colocar iluminação, mas acho que não vou colocar no teto porque vai ter mais andares, né, dessa farm. Então eu vou estar colocando... ixi, peraí. A gente já tá aqui em cima já. Caramba, vai dar pra colocar acho que só dois andares só de farm. Enfim, se a gente quiser cobrir isso aqui tudo, a gente cobre, né? Acho que não faz diferença não. Até porque eu não vou ficar focando muito em construir aqui em cima. Pela simples questão de ficar fazendo elevador pra ficar subindo aqui, né? Então, acho que fazer farm aqui em cima e deixar lá em cima só por decoração mesmo. Sendo que, aliás, lá em cima eu vou estar fazendo mais salas. Mas não vai, acho que nessa primeira parte aqui não vai precisar fazer nada aqui embaixo. Pistões. Podem ser pistões normais. Isso. Pá. A gente vai estar fazendo um bud switch nele pra poder detectar quando a areia crescer. A areia não. Quando a cana de açúcar crescer e a gente pega... e colhe elas, né? Belezinha. Bom, o que, que falta agora? Falta fazer a parte do teto. Eu quero pegar aqui e fazer aqui, no caso, as tochas de abóbora aqui. Eu quero colocar, acho que eu vou colocar aqui embaixo. Vou colocar... deixa eu ver. Pula dois, bota uma. Pula dois, bota... aqui tá certo. Aqui. E aqui também. Eu acho que vai funcionar certinho aqui. Vocês estão escutando um barulho de fundo aí? Não é aqui, é um caminhão que tá na rua aqui. Que fica acelerando toda hora. Provavelmente deve estar pintando calçado ou aguando essas plantas de rua, né? Ou caminhão de lixo não é. Eu tenho certeza que não é por causa do barulho. Também, quem disse que vai recolher lixo no final de semana de manhã desse jeito? Mas, vamos lá, vamos colocar isso aqui. Vixe, tem um buraco aqui, calma aí. Ó, não, deu certinho. Bom, tá. Já fizemos aqui, então, as bases. Vai ficar com esse de diorite, né? Vai ficar com esse polígono de diorite mesmo, porque é um bloco que eu tenho aí sobrando e... enfim, ele é feio, mas deixa quieto, né?
Bom, eu vou fazer aqui a parte de cima. Deixa eu pegar aqui então diorite. Pode ser diorite, diorite. Vou puxar aqui, calma aí. Vou ter que dar um jeito de subir aqui em cima. Cadê a pérola? Beleza. Vou pegar aqui. Beleza. Vou subir aqui em cima pra fechar aqui a parte do teto, né? O bicar depois vai dar já pra complementar aqui o espaço pra fazer os próximos andares. Dá inclusive pra poder fazer uma... Ah não, deixa quieto. Não vai dar não. Tá, vamos fazer aqui. Se vocês quiserem saber como faz essa farm de cana de açúcar, né? Dá uma conferida no canal que eu já fiz um tutorial de como vocês podem estar fazendo ela. Eu fiz ela também na temporada passada do Redstone, pra quem não viu. Fiz um outro modelo que eu tinha feito há muito tempo, depois substituí pra esse modelinho aqui, que é um pouco mais eficiente, coisa de, sei lá, 30%, 15%. A diferença não é muito, mas esse aqui, como ele é tipo assim, um pouco mais eficiente, mas também ele é muito mais econômico que a primeira versão que eu tinha trazido no canal há muito tempo. Mas tá aí o tutorial dessa versão mais nova aqui, que é a Combat Switch com fornalhas, né? Aqui, falta só mais esse aqui. Aí depois a gente pode estar colocando cana de açúcar, mas você tem que fechar ali embaixo pra poder... como é que eu falo? Pra poder... não vazar água, né? Será que essa iluminação tá boa, cara? Não sei. Beleza, vamos fazer aqui a parte de redstone primeiro pra ficar mais fácil. Então tá, aqui na parte de trás eu vou pegar aqui pistão, areia, fornalha. Peraí, deixa eu guardar isso aqui tudo. Fornalha. Comparador. Redstone. Repetidor. E eu vou precisar de um bloco normal, esse aqui. Acho que só isso, né? Beleza. Vou pegar aqui a fornalha. Vou colocar aqui no caso um bloco atrás de cada pistão. E. Aqui, lá atrás também. Beleza, aqui, opa, certo. Vou precisar também colocar aqui um pistão virado pra cima, atrás do primeiro pistão. Ixi, esse aqui vai ser difícil, hein? Ah, não, tá tranquilo. Mas aqui acho que vai dar... Aí, ah não, tá de boa, dá pra fazer esqueci. Aqui lá atrás também. Pá. Aqui. Pelo jeito sobrou bastante pistão. Não, 56, mais ou menos. Bom, beleza, vou colocar aqui a areia agora em cima desses pistões. Desse jeito, pá. Pá, pá, pá. Pá, pá, pá. Certo. Vou pegar aqui os comparadores, só que eu preciso de um bloco normal. Aqui, ó. Esse aqui, de grande. Vixe, a gente tá aqui na ponta já, hein. Então tá bom, deixa eu colocar aqui um bloco atrás desse pistão. A gente coloca aqui e coloca o comparador pra virado pra cá. A gente vira a frente do comparador. Vai ser um pouquinho difícil agora. Ah não, deixa eu colocar aqui em cima, beleza. Aqui em cima a gente bota uma redstone. A gente pega aqui na diagonal, sobe mais um bloco. E assim. A gente desce mais um também. Só que eu tenho que ver se tá certo, Juiz. Ah, tá certo. Tá, vou colocar mais um aqui do lado do comparador. Assim, a gente pega aqui no caso agora um repeater. Taca aqui em cima. A gente pode pegar aqui e pegar um, sei lá, diorite, taca aqui também. A gente simplesmente passa a redstone tudo pra cá. Beleza, já fizemos aqui a primeira parte dela, né? Tá, agora é só fazendo isso aqui tudo. Bom, tá praticamente quase pronto, falta só fazer esses aqui do fundo. A gente vem e coloca aqui um bloco. Eu tô achando que essa redstone que eu tenho aqui não vai dar, vou ter que pegar mais, cara. Olha aqui, eu só tenho 20. 20 é muito pouco pra traçar em tudo aqui. Aqui, calma aí, beleza. Agora a gente pega comparadores. Comparadores não. Repetidores, assim, aqui. Se bem que até sobrou, porque eu ia fazer mais andares, mas por hoje eu vou estar fazendo só um andar, né? Vamos passar a redstone pra cá, beleza. Vamos passar pra cá também. Aí não vai dar, muito pouco. Tenho que descer ali embaixo e pegar mais. Vamos lá então. Acho que não precisa pegar mais nada, não, né? Acho que só isso aqui mesmo. Aliás, não. Nossa, velho, que bug que foi esse. Que bug foi esse? Eu atravessei o chão da base. Nossa, essa pérola aqui é muito bugada. Sai pra lá. Bom, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui um pouquinho de redstone. Isso aqui vai dar já. Vou pegar aqui alguns baús, porque eu não vou estar fazendo nenhuma sala de baús enquanto... o estoque de cana-de-açúcar enquanto eu não fizer a sala de baús, né? Então eu vou pegar aqui funil. Pra mim fazer tipo um baú provisório, coletar ali um pouquinho de cana enquanto isso. Que eu posso guardar.
Bom, praticamente vai ser só isso aqui mesmo, né? Acho que é. Acho que vai ser só isso aqui mesmo. Será que é? Deve ser, né? Então tá. Eu vou pegar aqui também bloco de madeira. Poder ativar lá o Bud Switch. Não, no caso são... 8. Pode ser só 8 mesmo. São 8, né? São 8. Então tá, só isso aqui mesmo, né? Beleza, vamos voltar então. Vou pegar aqui a pérola. Pegar mais os 8. Certo, vamos voltar lá. Esse aqui é pra jogar fora, tá quase quebrando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E assim, ó. Pá. Vixi. Ah, caramba, atravessei o negócio. Então vamos lá então. Deixa eu subir aqui em cima. Certo. Nossa, esqueci do mais importante, a cana de açúcar. Vou lá embaixo. Ah, depois eu desço lá e pego, né? Mas vamos lá. Pronto, depois que colocar a redstone em tudo, vou ativar aqui no caso o Bud Switch. Beleza, ativado. Vocês estão vendo aí a redstone foi energizada. E agora qualquer atualização que tiver aí perto dos pistões vai ser detectada, fazendo com que colete automaticamente a cana de açúcar. Aqui e aqui. Um exemplo. Atualizou, coletou e vou lá. Ah, faltou também fazer aqui no caso painel de vidro, né? Porque se a cana de açúcar, for empurrada com muita força, ela vai bater, vai cair lá no outro bloco. Faltou isso também. Mas enfim, vamos fechar aqui o fundo primeiro. Onde é que é? Vai ser aqui mesmo, né? Pá, pode ser aqui. A gente fecha. Aqui no meio, depende. Enfim, vou deixar isso aqui aberto. Tem várias formas de fazer isso aqui, mas vai ficar aberto por enquanto, vai. Vou fechar isso aqui, cara. Eu tô com medo da cana de açúcar bater. E atravessar esse slave. Vamos ver, né? Não. Droga. Bom, eu tô com um certo receio de que a cana de açúcar vai vazar por essas esquinas aqui. Mas caso aconteça, eu vou lá e preencho com o bloco normal, né? Mas vamos terminar isso aqui logo. Deixa eu buscar as canas de açúcar ali embaixo. Clica aqui, deu buraco. Tinha feito aqui. Aqui, beleza. Pá, vamos lá correndo. Rápido, rápido, rápido. Aqui. São 8, né? 8, 8, 16. 16, 16, 32. 64 canas de açúcar. Um stack completo. Certo. Vamos lá, então, voltar aqui. Pá, pá. Subir aqui em cima de novo. Nossa, acho que ia cair. Em cima. Beleza. Tá tudo fechado? Não, tá faltando aqui. E... bom, as correntezas já estão todas prontas. Falta só aqui de baixo. Certo? Então ela vai cair aqui. Vai descer direto pro túnel de baixo. Pelo menos é assim que eu quero, mas essa elevação aqui... deixa eu fazer um teste. Opa, não, não! Já foi. Então tá tudo certo, agora é só tacar aqui nossa cana de açúcar, mas tá difícil subir aqui, hein? Ai, ai, ai. Não, eu tenho pérola, pra que isso? Não, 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 não é pra sair, velho. Vamos lá, colocar aqui as canas de açúcar. Então tá, as canas de açúcar já estão todas posicionadas. Falta só colocar aqui a barra de vidro. Ou barra de ferro. Acho que barra de ferro fica melhor, porque eu não tenho muito vidro. Então deixa eu pegar aqui então. Pá, descer aí embaixo, eu não tenho ferro comigo, né? Opa! Um Endermite. Ah, fica aí. Então tá, vou descer aí embaixo, mas vixe, eu tô sem pérola, será que eu vou morrer? Faz um teste. Nossa senhora. Então vamos lá, eu vou pegar aqui barra de vidro, de ferro, vai ser tipo... precisa de mais ou menos uns 32 barras de ferro. Bom, essa barra de ferro aqui ela vai meio que impedir que a cana de açúcar voe pelo outro lado, né? Então o item vai bater diretamente na barra de ferro e vai cair diretamente em cima da água. Sem flicar lá do outro lado. Eu vou estar colocando aqui... não, caramba. Acho que tá certo por enquanto, né? Acho que vai funcionar. Então tá, vou descer lá embaixo pra colocar o funil.
comer uma carne. Pra poder coletar aqui as canas de açúcar. O baú. O Nil. Vai ser exatamente... Nossa, exatamente nesse bloco tem uma escada aqui. E esse bloco em cima. Tem que tirar isso aqui então, vai. Então, tá, vou colocar esse baú aqui, beleza. E um funilzinho aqui, os itens vão cair aqui em cima. E eu vou depois vou vir aqui embaixo ver o que tem, né. Então, pessoal, o vídeo já ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Foi essa construção básica da minha farm de cana de açúcar. Que vai ficar lá em cima, né, tá feia por fora ela. Mas como aquela parte vai ser uma parte totalmente cheia de farms, ninguém vai ver aquilo lá. Então não tem importância e aparência, mas enfim, vai estar aí, ela é funcional, funciona bastante, bem legal, tem tutorial no canal também pra quem quiser. Então eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, deixa o gostei, que ajuda a compartilhar o vídeo também, e eu sei que vocês estão curtindo o vídeo, deixa seu comentário, pra sua opinião é muito importante, e se inscreve no canal pra poder copiar vários vídeos, séries, tutoriais, dicas e continuação dessa série épica, beleza pessoal? E então é isso, até mais, e fui! Ah, esqueci uma coisa, faltou o nome dos inscritos do último episódio. Calma aí, calma aí. Calma aí. Deixa eu pegar aqui o livro. Inclusive tinha até mais um pra me colocar. Deixa eu pegar aqui o nome. Vamos lá. Aqui, ó. Queria mandar um salve pro Bay Twitch de Silvio Neto, Streezer Games, Anthony Ips. Não, Anthony. Não, Anto. NNNY. Metroid Gamer, Jalfan. Jal. Nossa, cada nome estranho que vocês usam. Jalkfan 12, Diogo Shoes, Wafa, canal dos canais, Copiable Bird 5, Eric, Henrique Santos, Eduardo Gabriel, Vinícius Petri, Tridox, Craft, Elias, Safe, MLB Tutoriais, Gustavo Araújo, Smiley, Ludmi, Tails do Redstone, canal do Tails, para quem não segue, Webgamer, Riquelme, Coimbra, Richard Douglas, Kuruneco, Matheus Mendonça, Zscrup, Necromante 123, e também tem a Sandy Alves SQ. Beleza? Então é isso, até mais e fui!